Oi? Cross. Uma cadeira de rodas para a doutora Gray. I got sunshine on a cloudy day. When it's cold. Aonde a gente vai? Outside, I got the month of May. Well, I guess. Que tá vendo? You say what can make me feel this way. Ouvi dizer que você viu a Amélia. Calma, eu sei que você não está no clima de sermão. Pode parar. Ela me procurou quando o paciente te atacou. Estava bêbada. Estava chateada. Porque você a chamou para uma consulta. Naquele dia. No dia do ataque. E ela tinha a opção de atender o seu chamado ou de atender outro trauma. Ela foi atender o outro trauma. Porque ela estava brava com você. Perdoar é um ato poderoso, Meredith. Não só para fazer a outra pessoa se sentir bem, mas para curar a si próprio. Precisa perdoar ela, Meredith. Perdoe por ela não ser o Derek. Por ser a Shepherd errada. Por ser alguém que te lembra ele, mas que não consegue trazê-lo de volta. Não é culpa dela. Precisa perdoá-la, viu? Você não tem que gostar dela. Nem precisa amá-la. Mas perdoar, sim, precisa. Você também deve perdoar a Blake por estar naquela sala quando uma decisão errada custou a vida do seu marido. Deve perdoar o Derek por ter morrido tão cedo. Deve perdoar você mesma por odiá-lo por ter morrido tão cedo. Se liberte disso. E perdoe. É muito bom sentir o sol um pouco, não é?